A etiqueta, o bom senso também devem estar presentes na hora da compra do presente do amigo secreto. Por isso, nós fomos às ruas como especialista que vai dar dicas bem legais para não errar e agradar. Já dá para perceber que estamos no fim de ano, né? E aí já começam as compras para o Natal. Em boa parte das empresas, os presentes são distribuídos pelo famoso amigo secreto. E aí começam alguns probleminhas, por isso... A gente espera tirar uma pessoa que a gente gosta. É, fica mais agradável. E além de gostar, é bom que seja... Alguém que eu conheça, que é melhor, né? Se não conhecer, fica difícil? Fica difícil para comprar um presente. Fica difícil, ainda mais em um ambiente empresarial. Por isso, o programa Acesso convidou essa especialista, assessora de eventos, para algumas dicas importantes. Sempre tome cuidado com bebida, com roupa que você vai estar usando, com as atitudes que você toma, porque é uma festa. A pessoa geralmente descontrai um pouco mais e às vezes perde um pouco a noção do que deve ser feito e o que não deve ser feito. Quanto ao presente, aí são muitas opções. Coisinhas simples, mas interessantes, são uma boa ideia. Pode ser um porta-retrato diferente, a vendedora pode ajudar. Porta-retrato, de canecas, porque eles gostam de coisas bem diferentes. Mas o presente não pode ser tão diferente assim. Uma lingerie que vai intimidar aquela pessoa que vai estar abrindo e mostrando para todo mundo que está ganhando. Então, acho que coisas mais neutras. E o que dizer quando a gente tira o chefe? Depende, né, meu? Se te der um benefício com isso, é legal, né, cara? Eu acho que é sempre bom caprichar um pouquinho a mais no presente, dar aquele agradozinho, mas assim, mais aperfeiçoado, no caso. Ah, e uma última questão. E se a gente não gostar do presente que recebe? Faz uma cara de feliz e depois... Depois troca. Depois troca. É, a mocinha acertou, mas sempre com muita delicadeza. Faça uma cara de que você, muito obrigado. E depois você troca e fala pra ela, olha, não serviu ou não era muito meu estilo. Eu agradeço a intenção do agrado, do presente, mas seja educado em primeiro lugar. As dicas estão aí. Um Feliz Natal a todos. Daqui a pouco, às 8 da noite, o palco do Auditório Maestro Gaó cedia em Salto o espetáculo O Dia em que as Placas Falaram. Será encenado pela Companhia Teatral Mãos em Cena, formada pelos alunos da Associação Saltense de Pais e Amigos dos Surdos. O auditório fica na Rua Marechal Deodoro, número 203. No domingo tem show da cantora Mary Claire em Sorocaba. O evento é de graça e acontece no Parque Carlos Alberto de Souza, no bairro Campolim. O show é às 11 da manhã. Também neste domingo, o Núcleo Barbatuques apresenta às 11 da manhã um espetáculo totalmente dedicado aos pequenos, o Tumpá, no palco do Sesc Sorocaba. A apresentação é de graça. O endereço é Rua Barão de Piratininga, número 555, no Jardim Faculdade. O programa Acesso fica por aqui. Espero que você tenha gostado das dicas. E, ó, capricha no presente do seu amigo secreto, hein? Fique com Deus. Tenha um perfeito domingo. Até o próximo sábado. E você já sabe, pode curtir nossa página no Face, que é Acesso SBT. E para rever o programa, entre no site tvsorocaba.com.br/acesso. Tchau!